Enfim, agora sem mais delongas, já são 2 horas, então a gente inicia a formação da segunda mesa de hoje, intitulada Perspectivas Teóricas Metodológicas no Campo de Estudos da Deficiência. E chamamos aqui para a mediação dessa mesa a Daniela Cardoso de Oliveira. E a Indy. Também, então, agora para compor a mesa, chamamos a professora, doutora, psicóloga pela PUC de São Paulo, professora titular do Departamento de Psicologia da Universidade Federal Fluminense, professora Márcia Moraes, que atualmente ministra aulas de graduação e pós-graduação, mestrado e doutorado, desenvolve pesquisas e atividades de extensão no campo dos estudos da deficiência, em especial com pessoas com deficiência visual, fazendo uso de métodos e referenciais de investigação orientado pelos estudos da deficiência, em particular na perspectiva feminista. É autora de diversas publicações no campo dos estudos da deficiência e atualmente coordena o laboratório Pesquisar Com, Pesquisas e Intervenções em Psicologia da UFF, Universidade Federal Fluminense. É pesquisadora cientista do nosso estado pela FAPERJ. Maravilhosa, enfim, quebrando os meus protocolos aqui. Também chamamos a professora doutora Marivete Gesser, que é psicóloga pelo CRP12, mestre em psicologia social pela PUC de São Paulo, doutora em psicologia também, professora do Departamento de Psicologia da UFSC, docente permanente no programa de pós-graduação em psicologia da UFSC, atualmente coordenadora do Núcleo de Estudos da Deficiência, o NED, já citado anteriormente, estuda a interface dos estudos da deficiência de matriz feminista com a psicologia, com ênfase para as políticas públicas e educação inclusiva. É também pesquisadora PQ e D do CNPq. E também maravilhosa, professora Marivete. Teríamos também nessa mesa a Anaí, mas chegou? Está chegando. Que está chegando, então eu vou aguardar para apresentá-la quando ela chegar, acho que faz mais sentido. E a gente vai aí iniciando, talvez, então, Dani, conduzindo a abertura do tema da mesa. E aí a gente... eu volto aqui e apresento a Anaí assim que ela entrar aqui com a gente, tá bem? Boa tarde. Vou falar fora do microfone primeiro. Boa tarde a todos, todas e todes. Depois do almoço, dá uma molezinha, né, gente? Vamos lá. Boa tarde. Aí, agora eu consigo visualizar, perceber todos que estão aqui. Então, como já foi apresentada, né, de manhã eu ia comentar assim, gente, vou colocar no Lattes, a Márcia Moraes me fez uma pergunta. Mas aí agora a Márcia Moraes está na mesa. Daí eu, assim, aí eu vou colocar no Lattes, eu tive uma mesa com a Márcia, a Marivete e a Anaí, tudo junto. Eu estou emocionada. Mas, enfim, oi. E chegou a Anaí. Vamos passar para apresentar. Vamos lá. Então, eu vou chamar oficialmente a Anaí para compor a mesa, né, apresentar o grande currículo e as contribuições dela para o campo da deficiência. Então, é um prazer ter a Anaí aqui. Anaí Guedes de Mello é antropóloga, doutora em antropologia social pela UFSC, também é pesquisadora da ANIS, Instituto de Bioética, pesquisadora associada do Núcleo de Estudos da Deficiência da UFSC, o NED, e membro do Comitê de Deficiência e Acessibilidade da Associação Brasileira de Antropologia, e também do GT Estudos Críticos de Discapacidade do Conselho Latino-Americano de Ciências Sociais. Anaí, bem-vinda. Enfim, uma salva de palmas para ela. Agora sim, Dani. Agora sim eu posso tietar a Anaí com a Anaí presente. Mas então, vou fazer minha audiodescrição brevemente para quem chegou agora à tarde.
Eu sou a Daniela Oliveira, sou psicóloga, sou uma mulher branca, cega, tenho olhos claros, cabelo louro escuro, que estão semi-presos. Estou vestindo a camiseta do evento, né, que já foi descrita pela Paulinha, né, que tem a logo, o nome do evento, enfim, é uma camiseta branca com um casaco vermelho por cima. Uso brincos e uma correntinha com o símbolo do psi, né, da psicologia. E uso um batom. Então, essa temática acho que é extremamente importante, né? Tudo que a gente falar sobre deficiência, né? A gente discutir política pública, a gente discutir intervenção, a gente discutir... Eu ouvi recentemente uma frase que eu achei fantástica, né? Que algumas pessoas falam, sei lá, tal intervenção não é adequada para tal situação, enfim. Mas toda intervenção, toda intervenção psicológica, toda abordagem psicológica, ela pode ser adequada e benéfica, porque o que determina isso é a concepção que a gente vai estar carregando quando a gente intervém, quando a gente atua, quando a gente faz qualquer tipo de prática. Então, acho que essa mesa, ela é muito, muito, muito necessária, assim. E a gente está tendo a honra de debater essa temática com talvez as maiores referências que a gente tem no país, eu diria, sobre a temática da deficiência, assim. Pelo menos são as que eu tieto mais. Então, sem mais delongas, gostaria de passar a palavra. Vocês organizaram a ordem de fala? Quem vai falar primeiro? Eu. Márcia? Depois Marivete, depois a Daniela. Então tá. Então, Márcia, Marivete, Anaí. Então, vou passar a fala para Márcia Moraes, que é simplesmente maravilhosa. Tieto já faz alguns anos. Mas ela só está sabendo hoje. Então, Márcia, fica à vontade. Você tem até 30 minutos. Como nós começamos em ponto, a gente consegue corresponder o tempo, tá bom? Tá. Então, gente, boa tarde. Boa tarde para todos vocês, todas, todos e todes que estão aqui. Queria começar fazendo um agradecimento grandão assim, pelo convite para eu estar aqui. Agradecer ao CRP, agradecer à professora Marivete pela parceria de sempre, agradecer a todas as instituições parceiras desse evento, muito obrigada por fazer com que eu pudesse estar aqui. Todo o processo até eu chegar foi um longo conjunto de conversas, assim, então eu agradeço muito por tudo. É uma alegria estar nessa mesa com a Daniela, com a Indy, Diva também, com a Marivete, com a Anaí. Estou muito feliz de estar aqui. Eu vou me descrever. Eu sou uma mulher branca, cis. Meus cabelos são bem curtos, grisalhos e ondulados. Uso um óculos de grau redondo. Estou usando um batomzinho suave, discreto. Visto uma camisa branca com umas flores azul marinho. E uso uma calça pantalona cor de laranja e um tênis preto. Eu hoje queria conversar com vocês, na verdade, apresentar um trabalho, né, um trabalho que teve uma realização material, que é um e-book. Eu queria falar de um e-book que resultou de uma atividade de pesquisa de extensão que eu realizei em grupo, né, lá na Universidade Federal Fluminense, onde eu dou aula na psicologia. E queria apresentar esse e-book porque ele é feito e tecido assim, com muitas questões importantes, muito caras para a gente que está aqui nesse auditório, com certeza, no campo dos estudos da deficiência. Então, vou fazer uma breve contextualização e passo já para o e-book. Esse e-book é fruto de um trabalho de grupo que eu venho realizando já há alguns anos, acho que uns 5 anos, 6 anos, na UF, na Federal Fluminense, no Serviço de Psicologia Aplicada, com mulheres cegas e com baixa visão. É um trabalho de grupo, uma oficina de corpo, de experimentação corporal, e também uma roda de conversa com mulheres, né? Cegas e com baixa visão. Boa parte dessas parceiras de pesquisa, de extensão, são ativistas do movimento social da deficiência visual, do movimento brasileiro de mulheres cegas e com baixa visão,
com quem a gente tem uma parceria, o projeto de pesquisa tem uma parceria com o MBMC. Mas nem todas são do MBMC, não, a maior parte delas. Começo dizendo que fazer um trabalho de grupo com mulheres cegas e com baixa visão, né, eu tenho pensado isso nos últimos tempos. Primeiro, eu queria dizer assim, que o trabalho de grupo ele é potencialmente, ou pode ser, né, uma ferramenta importantíssima de enfrentamento a uma certa narrativa individualizante da deficiência, da qual a gente já falou de manhã, né, uma concepção individualizante médica da deficiência, né? Trabalhar em grupo, não necessariamente, mas abre a possibilidade de que sejam fomentados laços, relações e experiências compartilhadas, cujos efeitos são bastante interessantes e, eu diria, emancipatórios, assim, no sentido de que abre a possibilidade de que as mulheres com deficiência possam elas também se entender e se localizar como sujeitos políticos, né? Eu acho isso importante de dizer. Queria também dizer, desde a partida, que, embora pareça, né, um grupo homogêneo, são mulheres cegas e com baixa visão, então parece que há uma homogeneidade nisso, queria dizer que a gente tem trabalhado com a perspectiva da interseccionalidade na prática, e esse e-book é um efeito disso. É a materialização desse trabalho focado na perspectiva interseccional e na interseccionalidade como uma praxis. Porque as experiências da deficiência visual que comparecem nesse grupo são extremamente diversas, porque as mulheres são muito diversas. Há mulheres periféricas, mulheres de classe média, mulheres idosas, mulheres jovens, mulheres com nível superior, mulheres com educação fundamental. Então, há uma diversidade muito grande, né, das conexões interseccionais que fazem a experiência da deficiência nesse grupo, que constituem as experiências da deficiência nesse grupo. Acho importante dizer que esse trabalho é levado adiante por um conjunto de pessoas, estudantes universitárias, também elas, são todas mulheres, também elas com deficiência, muitas delas, a maior parte delas, com deficiências, não com deficiência visual, mas com outras deficiências, com outras deficiências, deficiências físicas, outras deficiências sensoriais. Então, é um grupo bastante diverso, tanto do ponto de vista das participantes do grupo, quanto do ponto de vista das pessoas que são as estudantes universitárias. Dito isso, queria dizer que a construção desse e-book levou 3 anos, né? A gente ficou 3 anos trabalhando nisso, trabalhando nesse material. Ele vai ser lançado oficialmente, digamos assim, no evento do Movimento Brasileiro de Mulheres Cegas e com Baixa Visão, que vai acontecer na UF, no dia 19 de outubro. E ele começou a ser elaborado no ano de 2021, quando a gente fazia ainda as oficinas de modo remoto. E esse é um capítulo assim, dessa atividade de pesquisa. Uma outra oportunidade eu falo, a gente até escreveu sobre isso, tem um trabalho publicado sobre isso, o que foi fazer essa oficina existir no momento da pandemia. Mas, naquele momento difícil que a gente viveu, a gente sustentou esse trabalho de modo remoto, assim, com 1.001 tensões, contradições e intensidades, mas ele foi sustentado de modo remoto. E, naquela ocasião, a gente trabalhou um podcast que se chamava Autorretratos de Mulheres com Deficiência, Olhar de Dentro, Olhar de Fora. E a escuta desse podcast, com narrativas de outras mulheres com deficiência, era o catalisador daquele encontro virtual, era o disparador da conversa naquele encontro virtual. E foi esse disparador que fez com que as pessoas que estavam no grupo naquele momento dissessem: nós queremos fazer o nosso autorretrato também. E o nosso autorretrato, a gente quer que seja sonoro. E uma das participantes fala que, nas redes sociais, ela costumava usar as músicas para se retratar. E foi esse o disparador desse trabalho, que seguiu praticamente por 3 anos, desde aquele dia até
até agora, que a gente ainda seguiu trabalhando nesse material, quando aí o trabalho já voltou a ser presencial e a gente passou, conseguiu se encontrar presencialmente na UF. Tem pelo menos, acho que eu vou dizer, quatro características, quatro questões nesse e-book que eu queria colocar para vocês. A primeira, é claro, é a questão da acessibilidade, e eu vou falar disso, né? Talvez seja mais de quatro. Mas a primeira é a acessibilidade, eu vou falar sobre isso. A segunda é a direção do trabalho, como ele foi feito a partir de uma orientação de pesquisa, né, que é o de pesquisar com as pessoas e não sobre a deficiência. Então, esse trabalho é um trabalho que foi construído junto com as mulheres com deficiência visual e não é um trabalho sobre a deficiência. Terceiro é o modo, o modo como as narrativas vão se constituindo, como esses autorretratos vão se constituindo e vão aparecendo nesse e-book. E a quarta e última é um fio condutor que eu acho importantíssimo, que foi um dos recursos que a gente utilizou para colher as narrativas, que é um recurso que a gente chama, né, como uma direção de coleta, de colheita de dados na pesquisa, que é o escrever-gravar. Escrever de escrita, gravar de gravar em áudio. E a possibilidade de escrever-gravar as narrativas surgiu das próprias mulheres com deficiência, que nos disseram que, como elas não iam escrever com caneta, elas poderiam, esse é um neologismo que elas próprias criam, né, escregravar as suas narrativas. Essa palavra foi criada por elas próprias e acabou migrando para todo o grupo de pesquisa. As estudantes passaram a escregravar também, gravar em áudio, enfim. Esse também é um dispositivo bem, bem interessante. Então, são esses pontos que eu queria colocar presente para a gente conversar aqui hoje. Sobre a acessibilidade desse material, vou fazer uma breve descrição do que está aparecendo aí na tela. É a capa do livro, sobre a palavra defiças. A nossa queridíssima Anaí Guedes, que aqui está, é referência para esse termo. A tese dela está citada lá no final, onde ela faz a discussão sobre esse modo das pessoas com deficiência referirem-se a si mesmas. É uma capa de fundo branco, a gente lê as palavras retratos defiças em vermelho, e há seis desenhos das mulheres cujas narrativas vão aparecer no e-book. São desenhos que foram feitos pela Paloma Barbosa, uma mulher também com deficiência, do coletivo feminista Helen Keller. É @partesartes no Instagram. A Paloma fez esses desenhos, essas figuras coloridas de cada uma das mulheres, que é como se fossem imagens, diria talvez, de Polaroid, daquela câmera fotográfica antiga, quadradinhas, em que cada mulher aparece representada aí com cores diversas. O que a gente logo nota ao olhar essas imagens é que essas mulheres são, como eu disse, bastante diversas. Sobre a acessibilidade do e-book, queria dizer que, por trás de cada uma dessas imagens, aqui não tem um cursor que eu fosse tirando cada uma dessas imagens, mas, se eu pudesse tirar, por trás de cada uma dessas imagens tem uma legenda oculta em que essas fotos estão descritas. E assim acontecerá em todo o e-book. Todas as imagens, todas as fotos têm uma legenda oculta em que elas são descritas. Assim como os quadros de diálogo, os textos vão aparecer enquadrados, que devem ser lidos numa certa sequência. E há também uma numeração oculta para que o leitor de tela possa seguir a ordem de leitura indicada para cada uma dessas páginas. Queria dizer que essas descrições foram feitas, eu nem sei dizer para vocês, dias e dias e dias de tá bom, tá ruim, descreve, volta com as parceiras, coautoras desse livro, né? Foi um trabalho de bastante intensidade da gente fazer, escrever, refazer, refazer, aí escuta, não tá bom, refaz, não ficou bom, tá muito complicado. Eu fiz uma narrativa só para ficar uma das coisas que a gente acha que faz o maior sentido, não faz nenhum, que é sei lá, essas imagens têm um fundo aí em que aparecem alguns ramos de folhas coloridas, né? E a imagem das mulheres aparece à frente desses ramos de folhas coloridas. Aí fui atacada por um momento poético de ruim, eu acho. E aí falei, não, que a gente podia dizer que folhas brotam no fundo da página. Aí a companheira cega falou para mim, Márcia,
Como assim folhas brotam? Folhas brotam aonde? Do que você está falando? Eu falei, desculpa, retiro. É, retiro o que eu disse. Então, assim, foram discussões muito, muito, muito intensas, assim, para chegar a essas descrições. E a descrição de cada uma das mulheres que aparecem aí, a autodescrição, é delas, né? Quer dizer, elas se autodescreveram como mulheres brancas, negras, idosas, jovens. Elas se descreveram e a gente colocou isso por trás de cada uma das imagens. Então, essa é a descrição da capa. E como é que passa esse negócio? Está passando, gente? Agora passou. Então, não foi publicado ainda. Esse é o chamado que a Pâmela, a Nádia e a Marivete nos fizeram para a gente participar de um seminário, que elas são organizadoras, que era o Retratos do Brasil com Deficiência. Esse seminário aconteceu em... outro dia, em setembro. Foi essa semana, sexta passada, eu acho. Dia 22. E a gente aí recebeu esse chamado, já estava fazendo esse trabalho, falou, ah, vamos escrever o e-book nesse evento com a Pâmela, com a Nádia e com a Marivete. Então, botamos aí o chamado que elas enviaram. Ah, queria compartilhar também as decisões políticas que a gente tomou para fazer esse e-book. Ele foi elaborado com princípios de acessibilidade. As descrições das mulheres foram realizadas de acordo com as autodescrições de cada uma delas. A fim de tornar acessíveis as imagens, inserimos em todas elas legendas descritivas ocultas, como eu disse, legíveis pelos programas de leitura de tela. Os quadros de textos, como eu disse, são organizados sequencialmente, de modo que possam ser lidos em ordem pelos programas de leitura de tela. E decidimos coletivamente não inserir no e-book áudios, vídeos ou músicas, embora seja um autorretrato em que cada mulher vai escolher uma música para descrever a si própria. Isso nos tomou um tempo enorme, se a gente colocava o link para a música, se não colocava o link para a música, se botava a música, se não botava a música. As companheiras disseram, isso está escrito ali, que o processo de acessar outras mídias a partir do texto quebraria a fluidez da leitura. Então, foi uma decisão coletiva de que a gente nomearia a música, mas não colocaria o link para essas músicas. E aí, as pessoas que quiserem poderiam escutar essa música depois. Isso foi uma decisão política e coletiva. Isso aqui eu já falei. Espera aí, como é que vai para a frente? Espera aí. Eu queria falar dessa... Está aparecendo uma imagem, a página 6 do livro, em que tem escrito o que é o perceber sem ver, que é o nome do projeto de pesquisa. E essa imagem tem uma foto que tem... acho que são 16 pessoas, eu contei rapidamente. É uma foto, é uma imagem desenhada pela Paloma, em que há 16 pessoas reunidas, agarradinhas, de pé, coloridas, e dá para ver nessa imagem que são pessoas bastante diversas, né? E aí estão as estudantes, eu mesma estou ali representada, as participantes da oficina, as estudantes de graduação que trabalham conosco, estão representadas aí nesse desenho que a Paloma fez a partir de uma foto que a gente mandou para ela. Aliás, foi essa imagem que eu disse que as flores roxas brotam ao fundo da imagem. Porque é um fundo bege com algumas ramificações em roxo e a imagem das pessoas à frente. Então, o Perceber Sem Ver é o projeto de pesquisa que eu coordeno e que faz essas oficinas. E tem uma coisa nessa imagem que eu acho importante de dizer, que é o seguinte... Como que a gente materializaria, na escrita do e-book, a ideia do pesquisar com? Um dos fios que eu queria colocar aqui para a gente discutir. Esse trabalho foi todo feito em parceria, num processo de coautoria muito intenso. Mas como que isso se materializaria num livro, num e-book? E aí a ideia, isso vai estar escrito aqui, a ideia foi que, em todas as páginas do e-book, essa imagem do grupo ela ficaria como fundo da página, né? Como aquilo, se chama isso marca d'água, né? Ela fica no fundo da página e as mulheres vão aparecer sobre essa imagem do grupo. Por que essa decisão? Essa decisão
foi tomada no sentido da gente materializar graficamente o que é o pesquisar com. As mulheres, quando falavam dos seus autorretratos sonoros, elas falavam desses autorretratos sonoros com a gente, com alguém, em grupo. Então, a presença dessa imagem no fundo, isso está escrito nessa página que eu estou mostrando, a presença dessa imagem no fundo, como pano de fundo, tem o sentido de conferir ao pesquisar com uma materialidade no livro, né? É isso que está escrito aí. Um outro ponto que é importante é sobre as narrativas, né? Como é que a gente colhe essas narrativas. Então, esse grupo de pesquisa, o Perceber Sem Ver, segue essa direção de método, que é fazer o trabalho com as pessoas e não sobre a deficiência, entendendo que essa preposição com está sempre por ser desdobrada no encontro com os outros, né? Está sempre por ser definida, né? Qual é o sentido disso na prática. A gente aposta, então, no vínculo e no laço de longa duração no fazer da pesquisa, né? Então, como eu disse, a gente tem um trabalho com essas mesmas mulheres que já têm 5 anos. A colheita dessas narrativas insurgentes é fruto desse processo em que pesquisar e se afetar são partes indissociáveis da produção do conhecimento. Nesse sentido, nós somos todas nós, coautoras do e-book. Esse é um ponto para nós importantíssimo dessa colheita, dessas narrativas insurgentes, eu diria de narrativas situadas, né, da deficiência. Eu coloquei ali, tem uma página do livro sendo mostrada, em que está escrito o seguinte: vale ressaltar que o trabalho de grupo é uma importante ferramenta contra a exclusão e isolamento da deficiência. A diversidade da composição do Perceber Sem Ver revela como as interseccionalidades atuam na experiência da deficiência a partir das intersecções de gênero, raça, idade, classe. Esse book é, portanto, a materialização da interseccionalidade. Embora eu não tenha elencado aqui no início, esse é um ponto que eu considero importantíssimo para entender as narrativas que vêm a seguir. São 6 narrativas. A gente não vai ter tempo de falar de todas elas, vou falar tentar falar só de uma. Na medida que as mulheres vão fazendo os seus autorretratos sonoros, escolhendo as suas músicas, a interseccionalidade da experiência da deficiência, o modo como essa experiência da deficiência é vivida, por relação à raça, à classe, à sexualidade, à idade, isso vai aparecendo na própria narrativa. Então, é nesse sentido que essas narrativas são narrativas situadas, narrativas localizadas de mulheres com deficiência. Eu falei do escrever gravar. Eu falei do escrever gravar, né? Tá mostrando nessa página aí, dizendo que os registros para a construção desse e-book foram transcritos, né? Gravados em áudio e transcritos, e o outro foram escrever gravados. E o que é o escrever gravar? É uma ferramenta de escrita em áudio, criada pelas mulheres com deficiência visual durante as oficinas do Perceber Sem Ver. O escrever gravar multiplicou as formas de registro que existiam na pesquisa. Se antes usávamos apenas a caneta, o papel e o teclado, a partir de nossos encontros passamos a usar também os áudios, todas nós, mulheres com e sem deficiência. Então, essa ferramenta de pesquisa para nós, esse modo de lidar com a escrita na pesquisa, esse escrever gravar, para nós é uma direção de trabalho também importantíssima, porque surgiu e nasceu do próprio encontro com as mulheres cegas e com baixa visão com quem a gente faz o trabalho. Eu já tinha falado do que eu estou passando aqui no slide. E a seguir, que é da pensar esses autorretratos como narrativas, e a seguir vem as narrativas de cada uma das mulheres. Eu não disse, vou dizer agora, que essas narrativas foram feitas, na verdade, com 2 registros. Né? O primeiro foi sonoro, cada mulher escolheu uma música e fala por que essa música é o seu autorretrato, mas também por meio de objetos, porque quando a gente se encontrou presencialmente no campus da UF, em algumas oficinas, cada uma das mulheres traziam objetos e, a partir desses objetos, elas faziam o retrato delas próprias. Isso também vai estar aí, vai aparecer aí na frente. Então, é assim que o autorretrato está constituindo. Eu estou mostrando uma tela
que tem um fundo verde. Logo na frente tem um desenho de uma das mulheres, que é a Maria, que é uma mulher branca, de cabelos pretos, está usando óculos, um boné, veste uma camisa rosa, um short cinza. A bengala dela, verde, está encostada no corpo dela e ela está de braços assim abertos, alongados e abertos. O fundo desse quadradinho, dessa imagem onde está a Maria, é formado num tom de rosa. E logo abaixo vem escrito o Sol, Jota Quest, é o nome da música que ela escolheu. Em seguida, aquela linha que diz o tempo em que a música está tocando e três imagens embaixo, a que permitiria voltar a música para trás, dar o play ou andar com a música para frente. Aprendi com as minhas alunas de graduação, eu não sabia disso, que o nome dessa imagem é a capa da música. Eu nunca tinha ouvido falar nisso em toda a minha vida. Elas botaram no Google e disseram que todo mundo entende o que é a capa da música. Vocês entendem o que é a capa da música? Não, Solange está comigo. Eu também não entendi, aprendi com elas. A capa da música é o que aparece toda vez que a gente abre um aplicativo para escutar música no celular. É essa imagem que aparece. O nome disso é como, acho como antigamente a gente falava, a capa do disco, né? Não é tipo uma capa do disco, agora é a capa da música. Então, todas as mulheres vão aparecer desse jeito, com a capa da música. Eu acho que a gente poderia, talvez, eu não sei se a gente lê a narrativa da Maria, mas a gente poderia, talvez, ler um trecho de uma narrativa. Cada mulher escolheu, então, uma música. A Maria escolheu o Sol. Teve uma mulher que escolhe o Maluco Beleza. Tem a Ovelha Negra, da Rita Lee. Então, cada uma delas escolhe uma música e, a partir dessa música, elas fazem o seu retrato, né? Então, elas levam adiante e colocam mais longe aquilo que elas querem narrar sobre a vida delas, mais do que serem narradas por outros, né? É tomar a narrativa na sua própria sonoridade, já que é com a música, né? Na sua própria musicalidade. Essa é a proposta. Vou ler um trechinho da narrativa da Maria. Então, as palavras são dela. A gente está vendo uma página, sempre com esses tons de rosa. Como eu falei, aquela marca d'água do grupo, né? A imagem do grupo está lá no fundo. A imagem da Maria, que eu descrevi anteriormente, aparece agora dentro de um círculo, cujas bordas são verdes. Tem o nome dela, né? Autora do livro, autora da sua própria narrativa, Maria do Carmo Rodrigues. E tem dois quadros de diálogos que eu vou ler. Abre aspas, Maria falando aqui. Tô sempre caçando o mar, sempre caçando o sol, sempre procurando a água. Parece que tudo faz assim, limpa. Quando eu falo dessas músicas, quando eu vou caminhar e quero relaxar, descansar, quando eu sento na beira da praia, quando eu ando na areia, essa música que tira, que me desabafa, assim, ó. Aí eu vou caminhando e aquilo vai ficando tudo para fora. Eu sento na beira da praia e, se alguém me perguntar aonde eu vou, aonde tenha sol, risos, é para lá que é lá que eu vou. Fecha aspas. E ela continua, ainda Maria, agora a imagem não tem a imagem da Maria, só um quadro de diálogo com a marca d'água do grupo no fundo, e abre aspas. Depois que eu fiquei velha, virei criança outra vez. Quando eu era criança, eu não tive essa oportunidade de fazer isso, de brincar, de ir na praia, de dançar na praia, de andar no calçadão, brincar na água. Eu não tive essa oportunidade. Então, quando eu fiquei adulta, fui mãe, casei, tive filho, tenho neto, casaram, e hoje eu sou sozinha. Eu sou uma pessoa com deficiência. Então, Deus me deu essa diferença. Eu fiquei deficiente visual. Eu consegui uma nova visão, um novo modo de ver. Um novo modo de ver, né? As coisas de modo diferente. O modo de caminhar e a oportunidade de aproveitar aquilo que eu não tive. Tudo bem que não é como talvez tivesse uma visão, mas uma nova visão, né? Uma nova percepção. É assim que eu me vejo. Ah, eu não vejo, mas eu escuto. Tá bom. Risos. Fecha aspas. Eu não vou continuar lendo todas as narrativas, elas seguem. Eu queria ler para vocês o que a gente colocou como pós-face, então as narrativas vão seguindo. Esses são os objetos que a Maria escolheu para continuar fazendo seu autorretrato com os objetos. Está aparecendo aí a foto de um paninho, uma bucha e uma escova de dente. E esses objetos vão aparecer no trabalho, na narrativa seguinte da Maria. A Maria foi uma trabalhadora doméstica.
E aí nós vamos seguindo, para não tomar mais tempo, não vou ler todas. Essa é a Wanda, que escolhe Ser Humano, do Zeca Pagodinho, numa imagem que predomina os tons de azul. Essa é a capa da música da Wanda. A Wanda está com um sorriso farto, esse sorriso farto. Wanda é uma mulher negra, de cabelo curto, tem um sorriso mais largo do mundo. A Wanda foi participante da pesquisa desde 2016. Esse é um dado que eu gosto de contar. Ela, depois de um tempo, passou para a equipe da pesquisa, foi bolsista de apoio técnico da pesquisa, voltou a estudar, concluiu o ensino médio e agora ela é estudante na graduação em psicologia na UF, me orientando e me supervisando de estágio. Está fazendo estágio no mesmo lugar onde ela fez a reabilitação dela. Não vou ler a história de Wanda, recomendo que vocês leiam. Ela escolhe duas músicas, agora está aparecendo Clareou, de Xande de Pilares, e os tons dessa imagem são em amarelo, e ela continua com esse sorriso fartão. Essa é a Sônia, que escolhe a música Maluco Beleza, do Raul Seixas. Os tons que predominam nessa imagem são o vermelho. Sônia é uma mulher idosa, de cabelos curtos, veste uma blusa vermelha e uma calça azul. E o fundo ali do retrato dela, do quadrado onde ela está, assim, desse retrato, é em tons de bege, com as folhas, gente, que brotam, brancas. As folhas estão brotando ali. Esse é o objeto, que é um porta-joia em formato de coruja. A gente está vendo esse porta-joia de cima, que a Sônia escolhe. Aí tem a narrativa dela. Essa é a nossa ovelha negra, que é a Célia. Os tons que predominam nessa imagem são em roxo, é a capa da música. Célia é uma mulher branca, de cabelos curtos e negros, está vestindo uma blusa amarela. E ela tem dá para ver a pontinha assim da bengala que está à frente do corpo dela nessa imagem. E ela vai explicar por que ela é ovelha negra, por que ela escolhe essa música. Ela sai de casa muito jovem, nos anos 80, para viver com uma mulher. E aí, a partir disso, ela se considera a ovelha negra da família. E aí são os objetos que ela escolheu, uma lamparina toda trabalhada e umas pedrinhas, porque ela fez artesanato, vendia artesanato, uma coisa meio riponga, ela vai falar isso aí. Essa é a Nayara. Os tons dessa imagem são todos em rosa. A Nayara é uma mulher negra, de cabelos ondulados na altura do ombro, está meio de lado, também com um sorriso super bonito. A música que ela escolheu é Amizade, de fundo de quintal. A Nayara atualmente também integra a equipe da pesquisa na qualidade de bolsista da FAPERJ, bolsista de apoio técnico. Aí vai a história da Nayara, a Luzia, que é o Que É o Que É, do Gonzaguinha. E o tom aí é um tom meio de um roxo claro. Luzia é uma mulher branca, de cabelo enrolado, veste uma camisetinha vermelha e está sorrindo. Aí tem a história dela. E eu queria ler esse pós-fácil para vocês. A gente colocou como um pós-fácil um diálogo que houve entre essas mulheres, que fala um pouco do trabalho de grupo e do que é esse espaço do grupo. E a gente entendeu que esse poderia ser o pós-fácil do e-book. Então, vou ler o diálogo, tá? A Maria diz assim: de repente você está fazendo alguma coisa, aí aparece uma música que descreve aquele momento naquela música. Eu acredito que seja isso. Aí quando a gente sobe assim na árvore, quer dizer o quê? Que a gente está brincando, está livre, está leve, está solto. Eu acredito que dá para subir na árvore, sorrir, caminhar, cantar, num dia bom, se sentir assim, né? E a Célia: sair dançando pela rua? Maria responde: por que não? E todos riem. Pela rua não, mas você está ali num ambiente, você pode ficar dançando à vontade. Não pode não? Eu acredito, né, Sônia? E Sônia responde: depende do que é a vontade. A vontade de quê? E a Maria responde: a vontade de dançar, de sorrir, de ficar leve, né? Dependendo. Por exemplo, nós estamos aqui. Nós somos não sei quantas. A gente pode ficar à vontade, sorrir, dançar, brincar, subir na árvore, subir, descer, levantar, cair, olhar. Tem muita coisa que dá para a gente fazer. Nós estamos tranquilas aqui. Esse é o pós-fácil do livro. E a gente bota as referências para escutar as músicas que estão aí, que a gente citou, para ler o trabalho da Anaí sobre o termo defiça, o texto sobre o escrever gravar, sobre o pesquisar com,
sobre narrar, sobre colheita de narrativas, sobre a deficiência, modelo social e a perspectiva feminista. E, para seguir, o Perceber Sem Ver, o MBMC, o Movimento Brasileiro de Mulheres Cegas e com Baixa Visão, e o Retratos de Fissa. É isso, gente. Obrigada. Ai, meu Deus, espera, eu tenho que mediar, né? Estava ocupada aplaudindo. Obrigada, professora Márcia. Maravilhosa, não tem nem o que descrever. Eu fiquei aqui sonhando, que livro lindo, que imagens lindas, que composição linda, assim, que narrativas maravilhosas. Vamos todos acessar, né? Procurar aí. Professora Márcia está dizendo que o e-book vai ser distribuído gratuitamente, então vamos todos ter, né, acessar, porque que trabalho maravilhoso. Assim. Eu tive conhecimento do trabalho do Pesquisar Com, da professora Márcia Moraes. Em 2017, eu era estudante de graduação e fazia uma pesquisa na área de deficiência. Não era com deficiência visual, era com pessoas com deficiência física. E eu fui apresentar essa pesquisa num evento de saúde mental e direitos humanos, aqui em Florianópolis, inclusive. E na sala de apresentação que eu estava apresentando, ao final, tinha várias pessoas apresentando, né? Enfim, e ao final uma pessoa que vinha do Rio, né, falou assim: você conhece o trabalho da Márcia Moraes? Ela fala sobre pesquisar com. E aí eu fui ler aquele capítulo que é famoso, né, do pesquisar com, e eu fiquei encantada, porque essa perspectiva, né, de a gente pesquisar com as pessoas e não sobre as pessoas, parece aquela coisa, né? Parece óbvio, mas não é, né? E o óbvio precisa ser dito. Então, é transformador quando a gente para de falar das pessoas, sobre as pessoas, e começa a dialogar com as pessoas. Então, obrigada, professora Márcia. E agora passo para a professora Marivete, que é outra maravilhosa, né? Aqui da UFSC, está pertinho de nós, é uma grande referência. Então, professora Marivete, fica à vontade. É uma honra dividir esse espaço e você tem aproximadamente 30 minutos. Boa tarde a todas as pessoas aqui presentes, todas, todos, todes. Meu nome é Marivete Gesser, eu sou uma mulher branca, cis, de média estatura. Sou também uma mulher autista. Eu tive o diagnóstico aos 43 anos, após um processo de avaliação muito cuidadoso, e eu acho importante trazer essa informação. Eu tenho cabelos e olhos castanhos, meus cabelos, eles são lisos, vão um pouco abaixo da altura dos ombros. Eu estou usando um óculos de aro marrom, uma camisa com estampa branca e vermelha. Também quero dizer que é uma alegria estar nesta mesa com pessoas maravilhosas, né? Anaí, Márcia e Daniela, pessoas com as quais eu tenho convivido, né, já há bastante tempo, e é muito bom estar com vocês. Então, eu venho estudando a deficiência, né, o campo dos estudos feministas da deficiência, há mais de 16 anos. Atualmente, eu sou coordenadora do Núcleo de Estudos da Deficiência da UFSC, o qual foi fundado pelo professor Adriano Henrique Neuerberg. E esse núcleo, ele vem desenvolvendo pesquisas, estudos e também atividades de ensino a partir de uma perspectiva emancipatória da deficiência, comprometida com a luta anticapacitista. O título do meu trabalho é Estudos Feministas da Deficiência, Contribuições para a Despatologização da Deficiência e Produção de uma Psicologia Anticapacitista. O objetivo da minha fala será o de contextualizar brevemente as contribuições ético-políticas dos estudos feministas da deficiência para a construção de pesquisas e práticas profissionais comprometidas com a despatologização da deficiência e produção de uma psicologia anticapacitista. Eu focalizarei minha fala em dois pontos centrais. O primeiro deles é acerca da necessidade de rompermos com a compreensão da deficiência como uma patologia para ampliarmos as possibilidades de alianças entre os estudos da deficiência e outros campos de estudo que abordam grupos marginalizados. E o segundo ponto se refere à necessidade de
com base no princípio feminista de que o pessoal é político, visibilizar narrativas da deficiência que estejam comprometidas com o rompimento de uma história única e reificada da deficiência, sem cair na narrativa da superação. Nessa direção, o trabalho da colega Márcia, que me antecedeu, né, é totalmente comprometido com esse princípio feminista de que o pessoal é político. Então, eu organizei minha fala, né, para abordar os seguintes tópicos. Eu vou abordar alguns elementos dos estudos feministas da deficiência que contribuem para a despatologização da deficiência, a contribuição da compreensão da deficiência como uma categoria política, e isso é um ponto fundamental no trabalho, e muito importante no trabalho que a gente vem desenvolvendo no NED, o relato da minha experiência como pessoa com deficiência e elementos voltados à construção de uma formação anticapacitista em psicologia. Eu vou iniciar também, né, essa fala com um princípio fundamental de um campo que se chama Disability Justice, mas que ali é traduzido para o Brasil pela minha colega Anaí Guedes de Mello e pela Helena Fields como Justiça Defissa. E ele é formado por pessoas com deficiência não brancas e de sexualidades dissidentes. Nenhum corpo ou mente deve ser deixado para trás. Então, o nome do movimento é Sins Invalid, ou Pecados Inválidos, numa tradução literal, né? Então, para fundamentar minha explanação, eu escrevo esse texto a partir de reflexões que venho desenvolvendo a partir das minhas leituras, diálogos e reflexões realizadas com importantes autoras, como Mia Mingus, Eva Kitai, Rosemarie Glahan-Thompson, Alison Kaffer, Sunara Taylor, a Anaí Guedes de Mello, Geisa Bock, Carla Garcia Luiz, Márcia Moraes, Alessandra Tsales, Débora Gomes, Camila Alves e tantas outras companheiras e aliadas de luta que nos oferecem importantes subsídios teórico-metodológicos para uma perspectiva ético-política de compreensão da deficiência. Essa perspectiva rompe com o processo histórico de patologização da deficiência, sem deixar de abordar elementos importantes dessa experiência, como a dor, a dependência, a interdependência e o direito ao cuidado. Além disso, também aponta a necessidade de se compreender a deficiência como uma categoria de análise, que, na intersecção com gênero, raça, sexualidade, idade, região, entre outros marcadores sociais, constitui diferentes experiências. Inspiradas pelas teorias feministas, as teóricas da deficiência têm destacado que o pessoal é político e que precisamos narrar outras histórias de compreensão da deficiência, que rompam com a narrativa amplamente difundida que posiciona pessoas com deficiência de modo generalizado, como doentes, totalmente incapazes, merecedores de ações de caridade, e que abracem a deficiência como a mais humana das experiências. Algo que, como já destacou Rosemarie Glahan-Thompson em seu texto Integrating Disability, Transforming Feminist Theory, ou Integrando a Deficiência, Transformando a Teoria Feminista, em uma tradução livre, todas as pessoas que tiverem o privilégio de envelhecer vão vivenciá-la em alguma medida. No evento do CRP, que aconteceu em setembro de 2019, apresentei contribuições muito importantes dos estudos feministas da deficiência para a construção de práticas comprometidas com a implementação da legislação brasileira sobre a deficiência, que, segundo Isabel Maior, é uma das mais completas do mundo no que se refere à garantia de direitos, mesmo que ainda tenhamos muitos desafios para implementá-lo. Abordei sobre a importância de implementarmos uma análise interseccional da deficiência, uma vez que a experiência da deficiência é muito diversa, a depender da intersecção com gênero, raça, sexualidade, classe social,
regionalidade e demais marcadores sociais da diferença. Também destaquei a necessidade de rompermos com o mito do independente, normalmente representado por um homem branco, cis heterossexual, do norte global, um sujeito totalmente independente e capaz. E abraçarmos a dependência e a interdependência como inerentes à condição humana. Destaquei também a necessidade de não tornarmos pessoas com deficiência dependentes naquilo que eles podem fazer sozinhas ou com assistência, garantindo que elas possam ter agência, mesmo dependendo de outras pessoas para atividades da vida cotidiana. Por fim, ressaltei a importância de desenvolvermos nossas pesquisas e práticas com as pessoas com deficiência e não sobre elas, com uma estratégia de rompimento com o capacitismo tão presente no nosso contexto social. Acredito que os estudos feministas da deficiência têm o potencial de mediar a construção de pesquisas e práticas anticapacitistas, que favorecem a emancipação humana. Nessa terceira edição deste importante evento promovido pelo CRP, gostaria, como comuniquei na introdução do meu trabalho, abordar sobre a necessidade de rompermos com a patologização da deficiência e fortalecermos a compreensão dessa categoria como política. Acredito que esse desafio é fundamental para que possamos promover coalizões e alianças entre os estudos feministas da deficiência com os feminismos negro, interseccional e decolonial, com a teoria queer e também com os teóricos da reforma psiquiátrica. A narrativa biomédica, que patologiza pessoas com deficiência, posicionando-as como doentes e anormais, tem efeitos políticos muito importantes na vida das pessoas com deficiência e tem corroborado para que essas busquem estratégias normalizadoras de seus corpos e mentes, ao invés de fomentar processos de coalizão e luta política por justiça social. Ou, dialogando com a autora Fiona Campbell, tem dispersado as pessoas com deficiência, dificultado a produção de encontros e alianças. Essa narrativa também tem dificultado coalizões com teóricas dos estudos da deficiência com teóricas feministas, teóricos que estudam sexualidades dissidentes e estudiosos da reforma psiquiátrica, uma vez que a compreensão da deficiência como doença faz com que esses grupos não consigam ver entre, abre aspas, a saída do armário defissa, fecha aspas, como uma estratégia política de aleijar o mundo, rompendo com a homogeneização cultural tão criticada por autores como Robert McHugh, Alison Kaffer, Marco Gaverio e Anaí Guedes de Mello. Acredito que a compreensão da deficiência como uma patologia e um problema individual, e no máximo da família, dificulta que pessoas com deficiência se tornem sujeitos políticos e que possam, em aliança, lutar contra os sistemas opressivos que tentam o tempo inteiro invisibilizá-las. Mi Amigos oferece importantes elementos para entendermos o processo pelo qual pessoas com deficiência se tornam sujeitos políticos, com uma análise crítica sobre a capacidade, poder, privilégio, bem como se sentem conectadas e solidárias com outras pessoas com deficiência. A autora diferencia pessoas descritivamente com deficiência, ou describably disabled, com pessoas politicamente com deficiência, politically disabled. O primeiro grupo se refere àquelas pessoas que, embora tenham a experiência vivida de serem pessoas com deficiência, sabem como é usar uma cadeira de rodas, andar com órtese, sentir dor crônica, ter pessoas olhando para elas, serem institucionalizadas, estão isoladas, estarem isoladas, não terem acesso a diversas informações, não refletem sobre o capacitismo, discriminação ou até mesmo nem se nomeiam pessoas com deficiência. Em relação a pessoas politicamente com deficiência, Mingus destaca que, abre aspas,
Quando digo politicamente com deficiência, quero dizer alguém descritivamente com deficiência e que tenha uma compreensão política da experiência vivida. Quero dizer alguém que tem uma análise sobre capacidade, poder, privilégio e que se sente conectado e solidário com outras pessoas com deficiência, independentemente da linguagem que você use. Refiro-me a alguém que pensa a deficiência como uma identidade, experiência política, fundamentada em uma experiência descritiva e vivida. Minha Amigos, ela ressalta que há pessoas descritivamente com deficiência que nunca se identificaram ou se identificarão como pessoas politicamente com deficiência. A partir de nossas pesquisas e vivências relacionadas à deficiência, temos identificado, no Núcleo de Estudos de Deficiência da UFSC, que a construção da pessoa politicamente com deficiência é um processo que não pode ser compreendido apenas como uma derivação de ser descritivamente com deficiência. Ademais, considerando que o capacitismo, ao se conscrever a deficiência como um problema individual, ao invés de uma questão de justiça, dificulta que pessoas com deficiência se encontrem e tensionem os espaços nos quais elas estão inseridas, a fim de aleijá-los, de modo que eles sejam planejados para o acolhimento de pessoas com diferentes corporalidades. Entendo que o pessoal é político e que precisamos nos tornar política. Entendendo, desculpa, que o pessoal é político e que precisamos nos tornar politicamente pessoas com deficiência, trarei um pouco do meu encontro com a minha experiência de ser uma mulher com deficiência. A partir de 2021, ainda durante a pandemia de COVID-19, comecei a ser interpelada, inicialmente por pesquisadoras ou por pessoas aliadas à luta anticapacitista, acerca das minhas características peculiares, que, na visão delas, me posicionavam como uma mulher autista. Junto a isso, entrevistei 5 mulheres autistas na pesquisa realizada sobre trajetórias educacionais de mulheres negras com deficiência, que venho desenvolvendo por meio de uma parceria interinstitucional com as professoras Pamela Bloch, da Western University, no Canadá, e a professora Valéria Aidós, que é da Unipampa, do Rio Grande do Sul. À medida em que as companheiras de pesquisa iam relatando suas experiências, eu ia me identificando cada vez mais, reconhecendo-me em muitas de suas vivências, dores e estratégias de resistência para me manter na educação básica e no ensino superior. As vivências delas, em grande parte, foram minhas vivências. Diante disso, resolvi buscar, aos 43 anos, uma avaliação neuropsicológica para autismo. Os resultados da avaliação apontaram que eu sou uma mulher autista, portanto, com um funcionamento neuropsicológico diferente do que é instituído como norma. Os estudos feministas da deficiência tiveram uma contribuição fundamental para eu interpretar essa experiência como política e me posicionar como uma mulher com deficiência. Também me ajudaram a entender que a força do meu trabalho está ligada à experiência encarnada de ser uma mulher atípica e de ter vivenciado inúmeras opressões ao longo da minha vida, por conta das minhas características de pessoa neurodivergente. Este campo de conhecimento também fez com que eu identificasse em mim a força da articulação entre as pedagogias de gênero e o capacitismo, que juntas contribuíram para que eu aprendesse a mascarar estereotipias para performar a norma ao longo da minha vida. Mesmo que isso tenha me gerado muita sobrecarga e, por vezes, uma sensação de inadequação, por mais que eu me esforçasse para parecer adequada. Saí do consultório psicológico, onde eu tive uma devolutiva cuidadosa, que em outro momento teve que ser validada por um médico especialista, aliviada. Foi uma experiência libertadora e de autoconhecimento. Cheguei à conclusão que produziu um misto de sensações.
eu não seria professora e pesquisadora do campo dos estudos da deficiência se eu não fosse uma mulher autista e não tivesse passado por inúmeras opressões ao longo da minha vida. Tive cada vez mais certeza de que tornar minha condição de mulher autista visível era algo muito importante e em consonância com meu campo de estudos. Decidi comunicar sobre minha condição, primeiramente para colegas de trabalho e também tanto da universidade onde eu atuo, como também vinculados aos meus grupos de pesquisa. De modo geral, fui muito bem acolhida, especialmente entre participantes do meu grupo de pesquisa, colegas de laboratório e ativistas da deficiência. Mas tive que lidar com reações inusitadas por parte de alguns colegas que pesquisam outros grupos marginalizados e defendem a visibilidade política e a representatividade deles nos diversos espaços sociais, como este que eu estou ocupando neste momento. Todavia, apesar deles fazerem essa defesa, eles me interpelaram a guardar a minha condição de pessoa autista para mim. Buscando compreender o porquê desse posicionamento, pude identificar que eles entendem a deficiência como uma doença. Não conhecem o modelo social da deficiência e nem a legislação brasileira sobre a deficiência, que define a deficiência como uma experiência que se torna opressiva pela existência de barreiras e ausência de suportes e apoios que possam contribuir para que as pessoas com deficiência possam ter uma vida boa. A análise dos efeitos relativos à experiência de compartilhar minha condição de mulher com deficiência, a partir das reflexões que tenho desenvolvido com base nos estudos feministas da deficiência, fez com que eu delimitasse algumas questões importantes para o ensino, a pesquisa e a atuação profissional no âmbito da psicologia, e também para a luta política, as quais serão sumariamente apresentadas em dois pontos, embora eu reconheça a existência de mais elementos importantes. Aqui a gente tem um tempo delimitado. Primeiro ponto, precisamos contar outras histórias sobre a deficiência, a fim de disputar as narrativas que vêm dominando o entendimento desta categoria e que a circunscrevem ao desvio, à patologia, a uma tragédia pessoal que inviabiliza uma vida boa e feliz. Essas histórias têm o potencial de produzir fissuras no entendimento hegemônico da deficiência e fomentar alianças entre pessoas com deficiência e delas com outros grupos marginalizados. Também podem, no âmbito acadêmico, fissurar o entendimento ainda dominante de que a nomeação da deficiência é um ato de patologização e não de promoção de encontros e alianças voltadas ao enfrentamento político do capacitismo. E o segundo ponto, precisamos promover processos de letramento anticapacitista na academia, o qual deve ser implementado desde a formação inicial. Deve abranger não somente a formação em psicologia, mas de todos os profissionais que lidam com seres humanos, já que a deficiência é inerente à condição humana. E já que a deficiência é, como a gente já vem discutindo, a mais humana das experiências e tende a ser vivenciada, em alguma medida, por todas as pessoas que tiverem o privilégio de envelhecer. Para finalizar a minha apresentação, vou me debruçar sobre a importância da formação em estudos da deficiência. Realizei, com apoio do CNPq, um estudo que teve o objetivo de identificar as contribuições dos estudos da deficiência para a formação em psicologia. O estudo foi publicado na revista Psicologia e Sociedade e está disponível na plataforma Cielo. Foram entrevistados 14 estudantes que cursaram a disciplina Psicologia e Pessoas com Deficiência, que era obrigatória no curso de psicologia da universidade onde eu trabalho. Os resultados mostram que a disciplina contribuiu para a apropriação
do modelo social da deficiência e das contribuições dos estudos feministas da deficiência para qualificar a atuação profissional em psicologia junto às pessoas com deficiência. Então, nesse sentido, os participantes trouxeram vários elementos. Hoje eu consigo entender que deficiência, né, é a contribuição de pensar a interdependência, de pensar a deficiência como uma questão interseccional, o quanto que isso ajuda eu a ter uma prática que... é mais condizente com as diversas experiências, né? Então, assim, né, esse foi um dos pontos. A identificação das pessoas com deficiência como sujeitos políticos que tiveram um papel fundamental na luta pelos seus direitos e também para disputar a narrativa da deficiência por meio da crítica do modelo médico e criação do modelo social da deficiência. E acho que esse foi... talvez o ponto que mais chamou a atenção, porque era algo que a gente não esperava encontrar na pesquisa, né? Então, os participantes, nossa, eu não sabia que existia um movimento de pessoas com deficiência. Eu não sabia que os direitos que as pessoas com deficiência têm foram frutos, foram decorrentes da luta deles, né? Eu não sabia que pessoas com deficiência eram sujeitos políticos. Então, a terceira contribuição, a ampliação da percepção das barreiras sociais que obstaculizam a participação das pessoas com deficiência. E aí eles relataram uma atividade que os quatro professores que deram, né, a disciplina, o professor Adriano, que veio antes de mim, Adriano Henrique Norberg, eu e mais duas professoras que estiveram como professoras substitutas em alguns momentos, né, faziam uma atividade de levantamento de barreiras na universidade. Né, e o quanto que essa atividade, a discussão articulada com essa perspectiva do modelo social da deficiência faziam eles perceberem barreiras que antes eles não percebiam. Né, eles não percebiam e que estão presentes em todos os contextos. E também alguns estudantes relataram, né, a apropriação de alguns elementos da legislação brasileira sobre a deficiência. Até eu tenho tentado ampliar um pouco mais, como professora de disciplina, esse tópico, porque eu tenho percebido que legislação é uma coisa... que as pessoas avaliam como muitas vezes chata ou uma coisa muito, né, prescritiva, enfim, e não estudam, né? Mas assim, a gente percebe muitas diferenças muito importantes quando os profissionais que estão nas políticas, né, de atenção às pessoas com deficiência, eles conhecem a legislação. Porque a nossa legislação, né, a Convenção da ONU sobre os Direitos da Pessoa com Deficiência, que foi incorporada à nossa Constituição de 88, ela é um documento muito avançado, que traz elementos muito importantes para qualificar a atuação de profissionais que atuam no campo da deficiência. Né? Então, em síntese, né, o estudo mostrou que o trabalho... que eu e outros colegas que vieram antes de mim, como o professor Adriano Henrique Norberg, temos realizado na UFSC, no âmbito do ensino, da pesquisa, da extensão, tem produzido importantes fissuras e deslocamentos na visão hegemônica da deficiência e que precisamos ampliar esse letramento anticapacitista para outros cursos de psicologia e também para outras áreas do conhecimento, de modo que a seguirmos firmes e em coalizão rumo à construção de uma psicologia anticapacitista. Gente, o que eu tinha para falar é isso. Muito obrigada. Professora Marivete, maravilhosa. Sobrou tempo, inclusive, se quiser acrescentar alguma coisa. Então, agradeço a professora Marivete, aquelas pessoas que dá vontade de a gente ficar perto para ver se pega um pouquinho do conhecimento. Gratidão pela fala, né? Muito importante. Isso que a senhora fala vai reforçando o que a gente falava de manhã, né? Da necessidade da formação, né?
da formação dos futuros profissionais, né? De quem vai para as práticas, de quem vai para a intervenção, de quem vai para as políticas públicas, né? E queria fazer um agradecimento específico, assim, né? Gratidão para a senhora se colocar, né? Nesse lugar de uma pessoa com deficiência invisível, que é muito importante a gente falar sobre isso, né? A gente desconstruir a ideia de que a deficiência é aquilo que a gente consegue visualizar e que nos causa o estranhamento do corpo, né? A deficiência vai para além disso, tem muitas outras deficiências que vão para além disso. E obrigada por trazer a sua experiência, né? E, enfim, que é uma experiência de resistência e de luta política também. Então, gostaria então agora de passar a fala para a Anaí, né? Vou olhar diretamente para a Anaí, acho que isso facilita, né? Ótimo. Você consegue me visualizar aqui? Ótimo. Então, professora Anaí Guedes de Mello, que é uma referência, né, para os estudos da deficiência, traduziu vários termos aí que a gente tem nas discussões internacionais, trouxe para o Brasil. Eu tive a primeira oportunidade de ouvir a Anaí também na graduação. Tive muita sorte na graduação, né, de conhecer tantas pessoas maravilhosas. E a Anaí foi uma delas. E agradeço muito a presença, né? A gente sabe que a Anaí teve que se desdobrar na agenda aqui para estar conosco. Muito obrigada. E você tem aproximadamente, até 30 minutos, tá? Fica à vontade. Alô, dá para me ouvir? Sim. Boa tarde a todas, todos e todas. Eu sou a Anaí, sou uma mulher branca, tenho olhos e cabelos castanhos e escuros. Meus cabelos são compridos na altura do ombro. Estou usando óculos escravo, retangular. Vermelho, uma armação vermelha, com alguns pontos brancos. E estou vestindo uma camiseta meio laranja, terracota. Está escrito, eu sou um zampa. Enfim, é isso o principal. E eu vou fazer... Aqui foi conversado, primeiro caiu uma reiriça, aqui nessa mesa... com duas personalidades que a gente sempre tem parte no campo da deficiência. Eu lembro que eu comecei com a marcha um pouquinho antes, também no pé. Eu lembro que enquanto eu voltei para a Florianópolis, disse para ela, você precisa conhecer o grupo da marcha. Aí agora está outra nela para ser espontânea de rever aqui. Porque eu lembro de você lá em filme. Então, Margarina, você mexeu a mesa também. O que eu vou trazer aqui, talvez a Karina, que não conhece, este passo. Então, eu vou tentar mais, não é mais uma discussão, uma leitura, mas tentar trazer alguns elementos. Como a mesa é para trazer algumas perspectivas teóricas, metodológicas, uma delas que tem sido usada por mim como uma referência, é o que às vezes se confessa, não chamar teoria aleijada, que é pensando, explicar um pouquinho o que é a teoria, só fazer um apanhado, panorama geral do que é, porque eu acredito que tem muita gente da psicologia que não conhece. Então, o primeiro ponto a ser dito é que a gente tem que pensar que, para estudar a teoria aleijada, eu preciso ter uma compreensão mínima do que é a teoria queer.
Porque a teoria que ela faz, ela vai questionar, dizer assim, teoria que é incrível, Alexandre, que transfira com Alexandre, o que ela faz, o que elas têm em comum é questionar a analítica da norma artificial. Mas, assim, a teoria que começa questionando os pressupostos da sexualidade, de uma forma que a gente sabe que a sexualidade não é hegemônica, então ela vai fazer essa desconstrução entre homossexualidade e heterossexualidade. Então, a teoria Alexandre vai fazer a mesma coisa, mas vai alargar um pouquinho, tem parte, porque ela não vai certo se a pauta da sexualidade, ela vai falar do corpo. Então, a gente sabe que a sexualidade se escreve no âmbito do corpo também. Então, eu posso dizer, por exemplo, que a gente pode pensar, perceber que a... Se ela quer um queer, é gripe, ou um gripe, é queer. Então, essas são umas coisas que eu tenho refletido mais para frente, eu não tenho uma publicação sobre isso, mas é umas reflexões que já fui fazendo com algumas pessoas, com o Marco também. Então, o primeiro ponto é a gente pensar que a teoria Alexandre está sempre se alocando com a teoria queer. Tá? Então, porque a gente tem que pensar por analogia, aquele artigo rasgo do campo da sexualidade, heterossexualidade, compulsória e existência lésbica. Aí o autor da teoria Alexandre vai fazer a mesma coisa, vai pegar uma licença poética e vai dizer corpo, capacidade corporal, compulsória e existência e deficiência. Então, o que ele está fazendo? Ele está, né, vamos dizer assim, uma coalição entre LGBT e pessoas com deficiência. Tá? Então, isso vale a gente pensar quando ele faz, quando ele vai trazer um debate da teoria Alexandre, ele só está dialogando com as conexões, com as semelhanças que tem os dois movimentos sociais, que é pessoas com deficiência e pessoas lésbicas, gays, bissexuais, travestis, transexuais. Ele vai fazer isso. Só que assim, um queer que ele coloca no livro, normalmente, é interpretado como um sinônimo de LGBT. Tá? Então, tem uma confusão na minha avaliação, uma confusão do que seja a denominação queer. Em algumas partes, tem pessoas que interpretam queer como LGBT, e hoje a gente tem visto, e o Brasil acabou importando fora mais uma nova sopinha de letrinhas, e eu não consigo já, não consigo mais pronunciar, porque é um nome tão comprido que mais nessa sopa de letrinhas já tem um queer, diz que é aquelas pessoas que não querem se identificar nem com o feminino, nem com o masculino, e um cheiro fruto. Então, para mim, também é um outro equívoco. Enfim, porque tem uma outra interpretação para um queer, que são aqueles corpos que são estranhos. Então, isso a gente pode ampliar o leque, quais são as corporalidades dissidentes. Então, não posso ser apenas pessoas LGBT. Pode ser os corpos difíceis também, os corpos mulheres negras, os corpos mulheres também. Se a gente for pensar a história da sexualidade feminina, a gente vai perceber que a mulher sempre foi considerada numa perspectiva inferior, porque ela tem um pênis perdido. Ela é essa interpretação, portanto. Então, assim, contra a sexualidade, pensando contra a sexualidade, não se sinta contra a norma artificial. Quais são as relações de corpos que a gente pode pensar que se encontra na noção da corpo-norma artificial?
O Egito tenta. Aí um faz o apelo, diz, é importante diz, pensar na, nas possibilidades de formar coalição, porque uma outra definição para o Queen é da pátria e corpo de aliança. Corpo de aliança, eu acho que é uma definição muito legal, porque amplia as possibilidades de coleções e de várias corporalidades que são consideradas digitais. Então, aqui, os corpos de cheiro, cheiros digitais. Corpos de pessoas, cheiro de GPT. Meu prescureto aqui perto. Enfim, vamos lá. Tem corpos de pessoas de torces também, pequenão. Corpos de pessoas curtos. Então, tem várias corporalidades que a gente percebe que, se enquadra dentro de uma chora de objeção. Que a objeção é uma categoria que a gente sabe que é trazida da teoria que... Desculpa, porque eu acho que estou aprendendo a mexer aqui. Ai, não. Ah, não, desculpa. Então, o Robert, ele vai fazer um determinado livro, tem uma interpretação da normalidade. Aí aqui vocês podem acompanhar em tudo, mas eu vou tentar ler alguém poderia contabilizar o meu horário aqui, porque eu não estou vendo aqui, senão eu vou ultrapassar. Esse tipo de questionamento refere mais só para a cultura da normalidade corporal, que faz a pergunta sobre que corpos são interrogados. A cultura levanta essas questões, assume de saída que todos concordamos que identidades corporais normais, perspectivas corporais normais são preteríveis. É que todos nós, coletivamente, as buscamos. O sistema de corpo normal fitar-se. Repente, também, se demanda que as pessoas devem ser corpo infirme para os outros e outras e outras. Uma resposta afirmativa, para a pergunta não tida, se, mas no final das contas, você não prefere ser mais como eu. E não sei, só foram feitas oficinas em outros momentos. Oficinas que eu acho que tem uma coisa legal para fazer, eu acho que a própria psicologia pode fazer. Oficinas que você pergunta para a pessoa no papelzinho qual a deficiência que você gostaria de ter. E qual a deficiência que você não gostaria de ter para a gente pensar as nossas estruturas de pensamento, vamos dizer assim, pensamento eugênico, porque a gente tem uma concepção, a própria palavra deficiência, se a gente for analisar a preenchência dela, é uma definição capacitista. E até na língua, em leste, a gente sabe isso, mas, como não tem outra forma de definir, então, a gente vai ir significando. Tá, aqui, não vou falar por questão de tempo. Tá? Tá. Aqui eu estou colocando, tudo está culturando para mim. Tá. Oi. 18. Tá. Uma primeira questão, que aqui é uma reflexão, as referências teóricas que a gente pode aproveitar para pensar que a teoria Alexandre, que pode ser um santo nesse contexto. O primeiro texto que eu já falei aqui, o livro, teoria Alexandre, ciclos culturais, a estranheza, eu vou traduzir como estranheza, mas pensando que o Hobbes, ele está pensando em como ele chama, porque ele vai fazer a discussão e a coalizão entre os dois. Tá? Outra questão é um capacitismo, a definição de capacitismo para os autores
está campeão. Cumpri a Ana Maria Pereira, que é uma porquesta, que ela é responsável pela tradução de capacitista em Porcão. E aí eu trouxe um capacitista a partir dela para aqui, parecia outro conceito que eu acho interessante trabalhar na teoria, no chato, é corpo de extraordinário. Uma categoria de polícia aparece, porque tudo que permeia a corporalidade de GTS tem a ver com o todo, tem parte ontológico que envolve uma polícia que aparece. E feminista. Feminista com a crepe da Alice Kaffer. Deixa eu por aqui. E os autores clássicos da teoria que a Pantra, Pão Pensato, Ursus Visconti, que é brasileiro, ele é o Xoxoro brasileiro, Elisabeth, a Cap também, porque ele está de questões que vai conectar com todo o tempo da teoria de chá. Então, eu acho bem interessante trazer eles também. Teoria gripe. Aqui, de um espora, tá? Eu não consigo pronunciar carros, então. Robert McRae, Alice Kaffer e a teoria Alexandre aqui no Brasil, a Iriana Afra, ela tem um texto bem interessante, chama Capacitista como Queerphobe, porque ela vai mostrar aquilo que a própria Manifesto trouxe aqui, as dificuldades que nós temos, pessoas com deficiência e também outros movimentos para fazer a correção, discutir, colocar, pensar, deficiência como categoria de salários. Então, ela vai fazer um artigo dela, um texto dela, bem interessante para pensar ali, que ela vai enfrentar também a questão da arte, que é os movimentos neles também. Eu tenho que começar a pensar a questão das pessoas neles com deficiência. Eu, o Marco Antônio Cafeiro. Tem aqui as referências que eu coloquei aqui, o Sérgio. Tá. Teoria Alexandre é uma corrente daquilo que chama Tateu, e se enquadra na teoria crítica, que a gente está chamando de estudos críticos, tá? E aí eu quero apontar um pouquinho para dizer que foi falar para a mesa aqui, falar do Monteiro Xuxão, de deficiência. A teoria Alexandre era exarça do Monteiro Xuxão. Era exarça qualquer possibilidade de concepção binária. Então, assim, que a teoria que vai mostrar para esse ela vai colocar em suspensão espiralismo, homossexualidade, heterossexualidade, na verdade, mostrando que essas categorias são interdependentes, ou seja, o heterossexual só existe por causa do homossexual. Então, a mesma coisa, não tem parte da deficiência. A possibilidade de existência não tem vista, só é possível em relação à possibilidade de existência ter vistas. E colocando isso em suspensão, pilarismo, deficiência, incapacidade. Então, assim, a teoria era chata, nisso implica, era difícil, que coloca em suspensão do Monteiro Xuxão da deficiência. Não estou dizendo que é para ele errar o lixo do Monteiro Xuxão. Ele é importante porque ele foi a primeira possibilidade que para essa hegemonia do pensamento médico da deficiência. Então, ele tem no carro. Agora, se a gente quer pensar, porque se a gente for pensar na essência, que diz assim, uma primeira geração vai ser que a deficiência não está no corpo e um produto da relação. Então, pois é, vai entrar a crítica feminista da deficiência e vai mostrar, olha, vocês estão esquecendo alguma coisa, se o debate do corpo é importante, porque a primeira geração esqueceu isso. Então, a teoria é chata isso, porque o Monteiro Xuxão, na verdade, ele implica o apagamento do debate do corpo.
ao mesmo tempo que também é chato no Monteiro México, porque o Monteiro México é aquilo que a Maria Fécia acabou de falar na Fala Terra, né? Lembra a patrologia dos corpos. Então, a teoria ela vai questionar todo esse contexto, toda essa ferratura da patrologização da sexualidade. A sexualidade não me chamou, a gente pode ampliar esse leque, pode explicar para analisar os corpos além do que apenas os corpos, corporalidade e LGBT. Então, teoria da chata ela é maravilhosa da normalização do corpo. Tá. E aí ela foi para assim, um choco, aí ter os sexualidade com pichora, para capacitar as corporal com pichora enquanto. Aí tem o normal hospitalar, que também tem o corpo normal hospitalar. E aí tem no artigo meu que vai usar o exemplo do filme Avatar para a gente pensar nessa construção, como funciona a construção e desconstrução da lógica binária, a capacidade de deficiência. Assim como a própria matriz, como a encrenca de cheiro. A estabilidade do variamento com pichora de certo cheiro e de certo. O Mercurio vai fazer a mesma coisa. Ele é que tinha eficiência. Esse é um turófilo. Traduziam como eficiência. Eu acho que é capacitar-se, porque um oposto de eficiência não é eficiência, é capacitar-se. Depois eu posso explicar por quê. Mas se ela traduziam como eficiência, tem eficiência, mostrando a necessidade também de ter material dispositivo para capacitismo, presente nas teorias feministas. Então, assim, daí, pegando que a inteligência sonitária aqui na teoria que o Marco queria trazer é que a teoria que ela não opera apenas pelo dispositivo da sexualidade, que a gente sabe que é o conceito do Foucault, mas também pelo dispositivo da capacitação. Então, a teoria Alexandre é acontecer ao dispositivo da capacitação. Então, emprega-se ao local com a teoria que é. A teoria Alexandre, que ela faz, ela vai questionar sim, a exclusão do capacitismo como matriz de discriminação interseccional. As teorias feministas têm coloriais que pode pegar para dizer de teoria que um campo das ciências humanas está estudando, de teorias raciais críticas também, tudo que está sendo tem parte da esquerda. Aí um trecho que é um trecho aqui vai mostrar, assim como eu acabei de falar, a transição mental também é operada pelo dispositivo da capacidade. É como se a homossexualidade, se a gente pensar na ampliação do conceito de deficiência, tem uma maleabilidade no sentido de operar por uma política da pressa. Então, vamos dizer assim, a homossexualidade como uma deficiência, mas não no sentido radical, mas a gente tem que pensar nela como descrenciamento, contorno de tal deficiência, aquilo que mobiliza uma política da pressa passeada na falta. Então, a homossexualidade tem isso, e a heterossexualidade é acionada no sentido da norma, que a norma é a capacitação. Então, a heterossexualidade compulsória se confunde com a capacidade corporal compulsória. Ambos os sistemas puxam para reproduzir um corpo capaz, e a heterossexualidade mais. Precisamente porque esses sistemas têm perto de uma existência que tem que ser o que aí é o LGBT, tá? Que nunca pode ser exatamente contida a hegemonia da intersexualidade do corpo capaz, apto, está sempre em perigo, em colapso. Então, aqui, a capacidade corporal, e a intersexualidade se entrelaça a partir de discursos normativos quanto para restaurar um estatuto de naturalidade da intersexualidade ameaçada, por exemplo, nessa mão da marginalidade homossexual, como desfino
fisco. Isso é o que a senhora tinha, está sem choro, então as clássicas faz. Então, a teoria, com isso, exposta a isso. Tá. Nesse sentido, e foca. Se eu mostrei choro, então, como uma deficiência materializada a partir do binário heterônomo, postulando outro binarismo, a intersexualidade como normalidade corporal e a homossexualidade como anormalidade visível, especificada em um corpo incapaz de seguir a ordem intersexual. É nesse sentido, mas a minha proposta de pensar a teoria já é para ampliar isso, é para pensar, preencher a lacuna para a gente começar a pensar outras corporalidades. Porque são falas corporalitárias que a gente pode pensar no contexto de ele operado pelo dispositivo da capacidade. Então, aqui uma parte aqui me preta que há uma hierarquia que eu estou colocando em relação à deficiência, mas eu posso apagar a deficiência aí na parte de cima que está escrito a deficiência e colocar outras possibilidades corporalitárias, mostrando como há uma hierarquia nos corpos extraordinários, ou um próprio conceito de abominações do corpo, que é um conceito que, enfim, Kopfman também é uma categoria usada pelo Kopfman, e usa abominações do corpo. Aí eu acho muito interessante pensar nisso. Então, assim, quanto mais, vamos dizer, numa perspectiva artista, eu chego, quanto mais transgressor, desfiança o corpo, mais extraordinário ele é, mais vai para o topo de uma hierarquia, tá, corpo não é mais tá. É por isso que a gente pensa, a pensar vários sistemas de opressão, racismo, sexismo, homofobia, lesbofobia, e são sistemas atravessados pelo capacitismo, a pensar da gente de se deslocar. Isso aqui, a gente pensar, alargar o leque de corporalidade de ideias que pode ser pensado na lógica, se operar por dispositivo da capacidade, a gente pensando no próprio conceito de capacitismo, no final a gente acaba vendo a pensar de capacitismo atravessar para o sistema de opressão no topo da hierarquia capacitista, que é um corpo transgressor, transfiante, extraordinário. Estão os corpos das pessoas com deficiência. Tá. Porque isto não é toda uma hierarquia dos corpos, ou uma abominação do corpo. A teoria Aristóteles necessariamente aprecia a dimensão da sexualidade não hegemônica. Desse modo, teores que teve ou deveriam conhecer a teoria Aristóteles, uma vez que a teoria que reporta a uma hierarquia rechata de corpos ou multidões, o conceito de multidões que é tão bom precisado, quanto era Beatriz precisado, agora ele é bom precisado. Essa hierarquia rechata compõe um escopo das corporalidades distintas, isto é, corporalidades consideradas rechatas. Isso aqui é, não vai estar para passar, tá, mas é um documentário bem interessante, 15 minutos, que uma conferência de Pantre e a Tchunaura inteiro. Ela trabalha muito com a conexão entre o especismo e o capacitismo, estudos de animais, estudos de deficiência, é muito interessante. Então, quem é gripe e o Aleixado é quem? Aí eu quero só colocar um ponto de conexão, já foi, ponto é 3 minutos. A observação que eu coloquei aqui, do ponto de vista teórico, o que é aleijado, mas na praxe, o que não incorpora o aleijado, quer dizer, não incorpora a parte da deficiência, mas algumas iniciativas de coerção
aquilo para ser um posto de ser por esse tempo, a emergência da categoria capacitista, só fui princípio por causa da aliança que eu pus para ser, ou seja, fazia corpos em aliança com pessoas LGBT. Eu sou uma mulher chuta, mas eu sou lésbica também. Então, essa prosperidade está em dois lugares. Ao mesmo tempo, me prosperitou a prosperidade para ser uma aliança com outros meus pares que são LGBT. Para plantar o capacitismo, porque os meus pares de pessoas, quando eu fizesse no comércio, quando eu estava plantando capacitismo para cima, eles foram contra a categoria capacitista, considerava capacitismo como uma categoria essencialista, como se remetesse a doença ou a uma definição de capacitação que não tem nada a ver, mas tem. Mas tem essa questão de a gente poder pensar em fora de prosperidade. Só que de forma geral, nós ainda temos posições muito tímidas de alocar com a questão da deficiência, todos os outros movimentos sociais. Então, eu estou colocando isso na prática, o que não incorpora o Aleijado, porque não incorporam de parte da deficiência. Agora, o Aleijado já é queer. Já nasce e tem essa própria contaminação, que é um queer. Porque ainda que um queer procure se afastar da deficiência, porque a deficiência lembra a própria definição capacitista, que mobiliza a patologia, mesmo que seja isso em muitos aspectos. Mas a gente vê que quem começa a operar essa aproximação de distanciação do queer em relação à deficiência é quem vê um queer como uma forma de política identitária, que são as próprias pessoas do movimento LGBT que vão ser afetadas pela emergência da epidemia do HIV/AIDS. Então, digo isso porque a política contra-identitária que não existiria sem a questão da AIDS, do HIV, nos anos 80, porque eles tiveram que lançar a mão de estratégias que as próprias pessoas com deficiência já fazem isso para acessar saúde, para acessar as próteses, para acessar medicamento. Então, o movimento LGBT tiveram que lançar a mão das mesmas estratégias que pessoas com deficiência fazem para conseguir acesso à saúde através de medicamento para enfrentar um de retrovirais. Então, é isso, pessoal. Muito obrigado. Então, obrigado, já encerrei. Obrigada, Anaí, pela fala, maravilhosa, como sempre, né? E nos trazendo reflexões que são... Ah, ótimo. Nos trazendo reflexões que são instigantes e incômodas, e eu acho que elas precisam ser, né? Elas precisam ser reflexões incômodas que nos tirem desse lugar de conforto, que sejam transgressoras, que sejam... Enfim, né? Então, é muito, muito importante para mim assim, ouvir sobre a teoria creep, sobre a teoria aleijada, né? e que choca quando a gente fala para as pessoas, né, de aleijar, de teoria aleijada, e que é esse o intuito, inclusive. Né? E eu gosto muito de todo espaço que eu estou, que eu posso ouvir um pouquinho sobre isso, porque eu ainda não consegui estudar o suficiente sobre isso. Então, quando vocês vêm e falam, você vem e fala... eu vou me apropriando um pouquinho para levar isso para as minhas vivências também. Muito obrigada, Anaí. Vou olhar para o público para poder... Já esqueci. Desculpa. Já esqueci de pensar um pequeno apontamento. Porque a gente está pensando em Aleijar, porque choca mesmo, como ela falou. É que o conhecimento sempre foi uma palavra que remexia a chicamento. Então, a teoria creep vai fazer a mesma coisa, para fazer uma provocação
Ele é vestido, então, o Orixá, a gente está entretendo ele no vestido, tem as cores, só o pensamento chamou, só para os oficiais, Orixá, deformar, mutilar, provocar fissuras no pensamento, e chamou, Orixá, para os oficiais, é essa a nossa proposta, pensar, alixamento. Obrigada. Então, pessoal, a gente vai ter uns 10 minutinhos aí para questões, né? Para dialogar aqui com as nossas convidadas, para a gente poder encerrar as 4 em ponto, poder fazer nosso café tranquilamente, poder cumprir aí o horário do evento. Então, quem tiver perguntas, eu vou propor que a gente possa fazer uma rodada de perguntas, se tiver mais de uma, para a gente otimizar o tempo. Tá? Então, os monitores estão passando por aí, quem tiver pergunta vai chegar ao microfone. Isso, quem quiser perguntar, por favor, venha para mais para frente para a Anaí poder fazer a leitura labial e não coloque o microfone na frente da boca, né, para ela poder visualizar. Inclusive, isso é sempre importante, né, que a gente sempre pode ter pessoas que façam leitura labial nos eventos, né? Então, a gente tentar não tapar a boca ou não ficar se movimentando muito para que a pessoa possa nos visualizar. Né? Boa tarde. Meu nome é Jennifer, vou fazer a minha autodescrição, sou uma mulher cis, branca, cabelo comprido, que está solto, uso uma calça preta, uma regata verde e um bolerinho por cima. Eu sou psicóloga, atualmente eu atuo na PAI, e o nosso público lá são pessoas com deficiência intelectual. E aí eu queria ouvir um pouquinho mais de vocês, né? Eu vi ali que a Ana aí colocou, né? A questão, o lugar da deficiência intelectual, né? E um pouco sobre esse trabalho também, assim, o quanto que é difícil a gente encontrar, mesmo na teoria e também na prática, né? Principalmente com o público que a gente tem, que eu atendo hoje, né? Por exemplo, que são aqueles que... onde a gente trabalha muito com as famílias, né, com a questão da interdependência, mas esse lugar político também deles. Se puderem falar um pouquinho. Temos mais questão? O pessoal me sinaliza só para... Isso é um não? não. Ok. Então, passar para a Anaí. E se a Márcia e a Marivete quiserem comentar também, né, sobre esse lugar da deficiência intelectual, que muitas vezes é realmente invisibilizado, não que a deficiência seja invisível, mas ela é invisibilizada porque a gente tem uma supervalorização do intelecto, né, na nossa sociedade. Então, se puderem... Começa pela Anaí, eu acho que a pergunta foi mais direcionada. Eu coloquei aí que realmente eles contestam a política da aparência, na minha pressão, na minha opinião, eu acho que é evidente, bem evidente para todos nós. A deficiência intelectual costuma ser a mais estigmatizada, a mais abjeta, entrando uma confiança consciente de abjeção, a mais abjeta. De todos os tipos de deficiência. Então, elas só não usam uma escala da hierarquia, tem parte da deficiência. Tanto é assim que a gente sabe que muitas vezes, em efeito relacionado à deficiência, a gente se pergunta: cadê as pessoas com deficiência intelectual? Porque realmente tem essa questão das dificuldades de trazer, vamos dizer assim, um local de fala. Se uma pessoa com deficiência intelectual nisso implica, a gente tem que discutir as questões de autonomia e independência. Então, tem uma questão relacionada a isso. Por isso, eu coloquei dessa forma. Claro que não está
claro que não está para aproveitar este debate, mas sugiro, por exemplo, saiu uma publicação agora, não sei se você tem acompanhado a APAE, a Federação Nacional das APAEs, ficou agora uma cartinha que eu tive participação nessa cartinha, organizei essa cartinha, que as várias partes do capacitismo, as várias partes do capacitismo, histórias de pessoas com deficiência intelectual. Então, assim, eu fiz grupo focal com pessoas com deficiência intelectual. E na minha avaliação, que eu presenciei, que eu senti, essa coisa da presunção, da incapacidade que a gente tem. E principalmente, vários tipos de deficiência. Se a gente pensar a teoria LJ, também implica a gente pensar gradações dentro do nosso próprio segmento da deficiência. Tá? Porque existe uma separação entre nós. A minha deficiência é pior, a minha que a outra. Porque tem isso. A gente não fala muito, não faz publicações relacionadas a isso. Mas a gente percebe isso na prática, nos discursos, que tem isso. Só que a gente não fala, a gente discute esse debate. Então, assim, quando eu realizei esse material, houve uma metodologia para seguir. E a metodologia envolvia um grupo de focais de autodefensores do Brasil todo, que são pessoas com deficiência intelectual. E a presunção de capacidade que normalmente que nós temos em relação a pessoas com deficiência intelectual, para mim, derrubou o sentido. E eu não fecho elas dessa forma. Elas têm apenas um outro ritmo. O nosso ritmo é temporalidade. A gente já falou, os tempos aleijados, temporalidade. Cada deficiência tem a sua temporalidade, fala. Mas a gente pode alargar a temporalidade para outras questões. E a deficiência intelectual também tem outra temporalidade. Mas é uma temporalidade que parece encaixar uma zona, se a objeção mais radical, mais caricata, que a gente não costuma conversar sobre isso. Tá? Mas ela sabe, ela tem a resposta, as minhas indagações. É só a única coisa que é a experiência é o ritmo, só isso. Tá. É, pode parar. Já terminei. O Anaí, dialogando com o que você está colocando, é que a deficiência intelectual, ela, né, naquela corponormatividade que você colocou ali, é como se ela fosse o núcleo dessa corponormatividade. Né? Concordo. É o núcleo. Concordo, é exatamente. Né? Era só esse comentário que eu queria fazer. Uma vez que a pessoa tem uma deficiência nesse ponto, ela é como se ela chegasse ao máximo dessa abjeção. É tão interessante. Ela se é considerada um grupo da corponormatividade, que, na prática, a gente vai perceber que o quanto todos os discursos, práticas, e o gênero, que as capacidades de todas as corporalidades, de todos os tipos de deficiência, gênero, raça, todo, que a gente for caminhar para uma corpo numa hospitalidade naquela tapé, a gente vai perceber que nós somos interpelados, mobilizados, buscamentos, como retardados, imbecil. Olha, uma pessoa cadeirante com paralisia cerebral por conta de uma forma diferente de modular aquele corpo. A política da aparência acaba mobilizando aquela pessoa para cá, ela é retardada. O meu corpo, o fato de eu ter uma forma diferente de fala, a minha fala é infantilizada, que acaba mobilizando por uma, entre aspas, infantilização da pessoa com deficiência. Então, faz com que algumas pessoas pensem se ela é retardada. Então, está sempre o objetivo último, está sempre se reiterando, se falando do preconceito, de palavras que são de pessoas de deficiência intelectual, praticar outras corporalidades.
o próprio conceito de infantilização é capacitista, porque a gente está reiterando preconceito contra crianças. Então, como é que a gente faz para problematizar isso? Ô, Anaí, voltando a isso, o núcleo dessa corponormatividade, então, é essa, esse intelecto, né? E o binarismo que separa o intelecto do corpo, o intelecto da sensorialidade, por exemplo, ele é hierárquico. Né? A racionalidade está acima do corpo, a racionalidade está acima das sensações. E isso, de alguma maneira, hierarquiza aí os corpos. Né? Assim, essa é como se fosse assim, a máxima capacidade que a gente preserva, que a cultura... É o intelecto. É, exatamente. Isso, e até complementando, né, a gente entrevistou a Eva Kitai, né, eu e Helena Fitz, e uma coisa que ela disse na entrevista é que, ao longo de toda a história do pensamento filosófico, é a razão e um determinado tipo de funcionamento da razão, né, e do intelecto que define o que é o humano. Então, para você ter esse estatuto de humano, de sujeito cognoscente, você precisa ter um determinado tipo de funcionamento psíquico, né? Então, a racionalidade ela é muito valorizada, né? E a racionalidade de acordo com o único, de acordo com o padrão normativo mesmo, né? Então, acho que esse elemento também é importante. Sim, perfeito. Inclusive, né, popularmente dito que o que nos diferencia dos animais, né, é a racionalidade. Então, nós temos razão, né, muito nesse sentido da cognição, do intelecto. Então, nós não somos animais. Aqueles que não têm se assemelham mais ao não humano, né, nessa perspectiva de pensamento. Gostaria de ficar aqui debatendo com vocês uma tarde inteira, né? Não é sempre que a gente tem essas três mulheres numa mesa só. A gente encontra uma aqui, outra ali, outra lá, mas as três juntas, assim, é um evento. Só essa mesa já é um evento. E as falas dialogam muito, né? Então, agradeço, professora Márcia Moraes, professora Marivete Gesser, a professora Anaí Guedes de Mello. Para mim, são todas professoras que são minhas mestras, né? E muito obrigada pela disponibilidade, pela participação de vocês, pelas falas, né? Obrigada à pergunta também. Enfim, vamos encerrando, então, para a gente ter o nosso tempo, né? O nosso tempo de intervalo e poder voltar, então, em meia hora para a próxima palestra. Vou deixar a Paulinha dar os recados aí que sejam precisos. É isso mesmo? Então, já vou dar um recado. Gente, vamos para o intervalo. É isso aí, valeu, falou. A gente volta às 16h30 com a última mesa, então. Coffee break servido ali fora, gente, na saída. Fiquem à vontade.